Livro: Casados e Felizes. Capítulo 13. Casados também são sócios, construindo uma vida de sucesso em parceria. Autor: Denerval Froes. O título deste capítulo pode levar a uma interpretação rápida de que casados podem ter uma empresa em sociedade. Sim, existem muitos conjuges que são sócios, juntos têm um negócio. Vocês podem até não ter um negócio juntos, podem não ter um CNPJ. Mas tem o CPF que presta serviços, pode vender algum produto, compra, recebe, paga, investe e assim por diante. A única diferença que vejo é que o CNPJ geralmente tem mais obrigações. Mas eu quero que você pense o seguinte: independente se vocês têm ou não uma empresa em parceria, no momento em que duas pessoas assumem uma vida juntos, atualmente estão se tornando sócios, os CPFs se misturam. O que eu disse acima é uma verdade que muitos desconhecem, e é exatamente aí que mora o perigo. Quando não temos ciência de certas verdades, isto acaba sendo prejudicial para o nosso sucesso. Por isso, pense bem antes de escolher o seu cônjuge, mas se já escolheu, vamos em frente. Use a sua sabedoria e busque adaptação para que vocês possam viver uma vida em harmonia. Portanto, é bom e produtivo que o casal pense e trabalhe como se fosse uma sociedade. Nunca pense e fale que isso é meu, aquilo é seu. Tudo é nosso. Pense sempre em somar a renda dos dois, multiplicar. Jamais pense individualmente, subtraindo, dividindo. 1. Um, o poder da parceria. O poder da parceria entre conjuges vai além dos laços emocionais, podendo ser uma força motriz na construção de uma vida próspera. Quando marido e mulher combinam suas forças e habilidades complementares, criam uma sinergia que vai muito além das capacidades individuais. Essa colaboração única não apenas impulsiona o sucesso conjugal, mas também fortalece os alicerces do relacionamento, permitindo que ambos cresçam juntos em todas as esferas da vida. Descobrir o potencial da parceria conjugal não se resume apenas a reconhecer as habilidades individuais, mas também a encontrar maneiras de alinhá-las de forma harmoniosa em prol de um objetivo comum. Nessa jornada, o casamento se torna não apenas um espaço para apoio mútuo, mas também um terreno fértil para a inovação e a realização de sonhos compartilhados. Ao entender e valorizar a importância dessa colaboração, os casais podem transformar desafios em oportunidades e construir um futuro próspero juntos. Portanto, ao explorar e nutrir o poder da parceria no casamento, os casais têm a oportunidade não apenas de alcançar o sucesso nos negócios, mas também de criar uma fundação sólida para o crescimento pessoal e conjunto. Ao reconhecerem e celebrarem suas diferenças como pontos fortes complementares, podem enfrentar os desafios com confiança, sabendo que têm um ao outro para apoiar e inspirar. Assim, a jornada empreendedora se torna não apenas uma busca por prosperidade financeira mas também uma aventura emocionante de crescimento e realização compartilhados mesmo trabalhando em empresas distintas lembre-se quando casados os conjuges precisam trabalhar para empreender juntos, Lembrando que todos nós somos empreendedores. Se uma pessoa cruzar os braços e afirmar que não estará empreendendo mesmo assim estarás empreendendo para uma vida neutra e sem sucesso. 2. Comunicação efetiva, a chave para o sucesso. Explorar a importância da comunicação aberta e honesta na gestão de um negócio e/ou relacionamento é fundamental para estabelecer uma base sólida de confiança e colaboração. Quando os parceiros podem se comunicar livremente, compartilhando ideias, preocupações e feedback de forma transparente, isso cria um ambiente propício para o crescimento e a resolução eficaz de problemas. Uso, algumas vezes, o termo asterisco família asterisco, porque com a união vêm os filhos, que é o bem maior do casamento. Além disso, a comunicação aberta permite que todos os membros da família se sintam valorizados e ouvidos, o que aumenta o engajamento e a motivação para alcançar os objetivos comuns. Aprender estratégias para resolver conflitos de forma construtiva é essencial para manter a harmonia e a eficiência em casa. Em uma parceria conjugal e até mesmo comercial, é inevitável que ocorram desentendimentos e discordâncias, mas como esses conflitos são abordados pode fazer toda a diferença no sucesso de qualquer empreendimento. Manter uma comunicação eficaz é um aspecto crucial para garantir a coesão e o alinhamento de todos os envolvidos em qualquer situação. Ao priorizar a comunicação eficaz, os parceiros podem construir uma cultura harmoniosa que valoriza a transparência, a colaboração e o crescimento mútuo. 3. Divisão de responsabilidades. Entender como uma divisão equilibrada de responsabilidades pode fortalecer a parceria fundamental para o sucesso tanto do relacionamento quanto de qualquer negócio. Quando as responsabilidades são distribuídas de forma justa e baseadas nas habilidades únicas de cada cônjuge, isso não apenas maximiza a eficiência no resultado de suas metas, mas também promove um ambiente harmonioso. Reconhecer e valorizar os pontos fortes individuais de seu parceiro permite que o casal trabalhe em conjunto de forma mais eficaz, capitalizando sobre as habilidades específicas que cada um traz para a mesa. Descobrir como identificar as habilidades únicas de seu cônjuge e atribuir tarefas de acordo com seus pontos fortes é um processo que requer comunicação aberta e colaboração. Ao realizar uma avaliação honesta das competências e preferências de cada um, os parceiros podem encontrar o equilíbrio certo na distribuição de responsabilidades, garantindo que cada um esteja contribuindo de forma significativa para o sucesso do empreendimento. Além disso, essa abordagem promove um senso de valorização e reconhecimento mútuo. Ao promover uma divisão equitativa de responsabilidades com base nas habilidades individuais, os casais podem alcançar um nível mais alto de eficiência e produtividade. Isso não só beneficia diretamente o desempenho da parceria, mas também nutre um relacionamento mais saudável e equilibrado em outros ambientes. 4. Apoio mútuo nos altos e baixos. Aprender a importância do apoio mútuo nos momentos difíceis é essencial para fortalecer não apenas o vínculo com seu parceiro, mas também a resiliência de qualquer negócio diante dos desafios. Nos altos e baixos da jornada empreendedora, é crucial que os casais se apoiem emocionalmente, oferecendo conforto, encorajamento e soluções conjuntas para enfrentar os obstáculos que surgem no caminho. Quando ambos os parceiros se sentem apoiados e valorizados, isso cria uma energia positiva e motivadora, onde os desafios podem ser superados com determinação e união. Descobrir como os casais podem se apoiar emocionalmente durante qualquer desafio envolve cultivar uma comunicação aberta e uma compreensão mútua das necessidades e preocupações de cada um. Isso pode incluir desde expressar gratidão e reconhecimento pelo trabalho árduo do parceiro até oferecer apoio prático e encorajamento nos momentos de incerteza e estresse. Além disso, celebrar juntos as conquistas e os marcos alcançados não apenas reforça o sentimento de realização compartilhada, mas também fortalece o vínculo emocional entre o casal, alimentando uma cultura de positividade e gratidão no ambiente de trabalho e familiar. Ao aprender a importância do apoio mútuo nos momentos difíceis e descobrir maneiras de se apoiar emocionalmente, os casais podem fortalecer sua parceria e aumentar suas chances de sucesso a longo prazo. Ao enfrentar os desafios juntos e celebrar as vitórias em conjunto, eles não apenas fortalecem o relacionamento, mas também criam uma base sólida para o crescimento e a prosperidade nos negócios. O apoio mútuo não só torna a jornada empreendedora mais suportável, mas também mais gratificante e significativa, à medida que os casais compartilham as alegrias e os desafios da construção de um futuro próspero. 5. Cultivando um ambiente familiar saudável. Explorar estratégias para cultivar um ambiente familiar saudável é essencial para garantir o sucesso a longo prazo nos negócios. Isso envolve não apenas implementar políticas e práticas que promovam o respeito, a confiança e a colaboração entre os membros, mas também criar uma cultura familiar que valorize esses princípios fundamentais. Descobrir como criar uma cultura familiar que promova o bem-estar de todos e o crescimento sustentável dos negócios da família requer um compromisso contínuo com a transparência, a comunicação aberta e o feedback construtivo. 6. Gerenciando o estresse e o equilíbrio meta-vida. Aprender técnicas eficazes para lidar com o estresse e manter um equilíbrio saudável entre as metas e a vida pessoal é essencial para o bem-estar tanto individual quanto do relacionamento conjugal. Isso pode envolver a prática de exercícios de relaxamento, gestão do tempo e estabelecimento de limites saudáveis entre as responsabilidades profissionais e pessoais. Ao desenvolver habilidades para gerenciar o estresse de forma eficaz, os casais podem enfrentar os desafios do mundo conjugal e financeiro com mais calma e clareza mental, enquanto reservam tempo e energia para nutrir seu relacionamento e vida pessoal. Descobrir como os casais podem encontrar tempo para nutrir seu relacionamento enquanto gerenciam as demandas empreendedoras e conjugais requer um compromisso mútuo com a priorização do tempo de qualidade juntos. Isso pode incluir agendar regularmente momentos para atividades compartilhadas, comunicação aberta sobre as necessidades e expectativas de cada parceiro e flexibilidade para ajustar horários e prioridades conforme necessário. Ao cultivar um espaço para o amor e a conexão dentro da agitação das responsabilidades empreendedoras e conjugais, os casais podem fortalecer seu relacionamento e criar uma base sólida para enfrentar os desafios e triunfos que a vida empreendedora traz consigo. 7. Celebrando o sucesso em família Finalmente, ao explorar maneiras de celebrar o sucesso financeiro familiar, é crucial reconhecer a importância de envolver todos os membros da família no processo. Isso pode incluir desde compartilhar as conquistas e marcos alcançados durante as refeições em família até propor momentos especiais para celebrar os sucessos financeiros. Além disso, é essencial valorizar e reconhecer abertamente as contribuições de cada cônjuge para o crescimento e o sucesso financeiro, quando for o caso, demonstrando gratidão e apreço por seus esforços e dedicação. Descobrir como fortalecer os laços familiares enquanto se celebra o sucesso pode ser uma oportunidade para reunir a família em torno de um objetivo comum. Crie um ambiente onde todos se sintam valorizados e incluídos. Os casais podem fortalecer não apenas seu relacionamento, mas também os laços familiares, construindo uma base sólida para um futuro próspero e harmonioso. Talvez possa parecer um certo exagero. Destaco muitas regras para um casamento feliz. Mais chato mesmo deve ser trabalhar só para pagar contas. Uma hora de planejamento hoje evitarás duas horas apagando incêndio amanhã. Sem contar o estresse que também poderá ser evitado. Este capítulo oferece insights valiosos e estratégias práticas para casais que desejam construir um casamento de sucesso em parceria. Com comunicação eficaz, apoio mútuo e uma divisão equitativa de responsabilidades, os casais podem transformar seus sonhos de sucesso financeiro em realidade, enquanto fortalecem seu relacionamento e sua família. Se precisar de ajuda, estamos aqui para ajudar. Dedique seus esforços exercendo a sua sabedoria para que a sua